Amigos e minhas amigas, eu estou aqui novamente para vocês. Não estou nem me importando se alguém possa falar alguma coisa, mas hoje, quando eu fui dormir, agora à tarde, porque eu não estou podendo pegar peso, faltou água, eu não posso pegar um galãozinho d'água, porque eu estarei prejudicando eu mesmo. Eu fiz algumas extravagâncias hoje, eu saí, fui ao centro da visão tentar mostrar os meus exames ao médico oftalmologista que estava lá, não me deixaram. Fui atrás de uma médica, a doutora Débora, ali em frente à Rádio Rural, não consegui encontrá-la. Fui a Guarabes, atrás de Nilo, da Guarabes, para pedir um... ver se me ajudava, não encontrei. E amanhã eu vou com meu amigo Madison, atrás da família do jogador de futebol Márcio Azevedo. Lamentável, é. E você também se coloque no meu lugar. Você hoje vê tudo. E eu sei a dor das pessoas que não enxergam, porque... eu conheço uma pessoa maravilhosa na minha vida que perdeu a sua visão com 40 e poucos anos. E a gente fica triste, pessoal. Sem dúvida. Vocês não se coloquem... coloque-se no meu lugar. Se você estava fazendo o que eu estou fazendo. Só as pessoas que não entendem. Estou desempregado. Parei minha vida. O que eu estava ganhando era para sobreviver, para mim sobreviver e participar com meus filhos. Tem que recorrer a quem? Eu estou na terra, tem que recorrer aos meus amigos e ter fé em Deus que Ele vai me proteger e vai tocar no coração dessas pessoas que eu estou implorando. É lamentável, pessoal, é triste. As economias que eu tinha, eu efetuei o pagamento dos exames e da consulta médica na terça-feira. Estou em casa. As pessoas que têm que efetuar alguns pagamentos para mim através do G2 Portal de Notícias, já pedi, já implorei, nada. Fiz. Fazer o quê? Rezando a Deus, para que Deus possa me ajudar. Se Deus, sem Ele, não sou nada. Não é com você. Deus é tão maravilhoso na minha vida, pessoal. Poxa, Deus é tudo para mim, para você e para todas as pessoas. Nesse momento, eu só confio nele. Aqui em casa nunca entrou um grilozinho. Vocês estão ouvindo aí o grilo cantando? Tá aí. Vou matá-lo? Forma alguma. Ninguém sabe quem pode ser. Entendeu? Ninguém sabe o que pode ser esse grilo. Pode ser por bem? Pode. Pode ser por mal? Pode. Mas eu não vou matá-lo. É uma vida, ele quer viver também. Mas está aqui dentro de casa. Na minha casa nunca entrou um grilo. Está aqui um grilo gritando desde as 6 horas da tarde. Mas... por quê? Não sei. Para onde entrou? Não sei. Olha, pessoal, a coisa mais difícil na vida da gente é quando a gente está com um problema e nem sequer liga um amigo para dizer como vai você, como está você. Desde que eu descobri o meu problema, na última terça-feira, 9 da noite, que hoje é quinta-feira, eu até o momento não recebi uma ligação. Só recebo uma, duas de pessoas familiares, mais ligadas a mim, e duas pessoas maravilhosas da minha vida. Fora isso, mais ninguém. Aqueles amigos que eu tenho como meus amigos, nem participaram. Até agora, o telefone está aqui, os dois números ligados, 24 horas. Adivinha quem ligou para mim?
Quem ligou para mim foi meu filho, foi a minha filha. Outros, não. Só pelas redes sociais que eu falo com eles. Para vocês terem uma ideia como que eu estou. Estressado, aborrecido, preocupado, chateado. E não estou vendo melhor. Não vou mentir. E você pensa mil coisas na tua cabeça. E você não tem como agir. Como é que você vai agir se o dinheiro é tudo? Você, para nascer, tem que ter dinheiro. Para resistir uma criança, tem que ter dinheiro. Para ir ao médico, tem que ter dinheiro. Para ir através do SUS, tem que marcar a consulta para o próximo mês. E você não sabe se é bem atendido, porque o médico já atende aborrecido e chateado, porque não é particular, você não está pagando. E aí? Vou fazer o quê? Vou aguardar. Só não vou chorar. Não vou chorar mais, não. Porque tem várias pessoas que pedem, não, Ronaldo, não chora, não. Então eu vou me segurar. Eu pedi a Deus, implorei a Deus nesse momento que eu não vou chorar, para que ele me permanecesse nessa força tão espiritual que eu tenho, confiança nele, que tudo vai dar certo. Agora eu vim aqui mais para falar para todos vocês, meus amigos, que eu estou convidando nesse momento, para explicar sobre o cofrinho. Por isso que eu não estou falando mal do grilo. Está aqui. Porque eu fiz o seguinte. Eu fui dormir após o almoço e algo me deu essa ideia na minha cabeça. Faça o cofrinho para os amigos e para as amigas. Quem hoje não tem um real, todo dia de manhã tem pessoas que têm R$2 e vai comprar pão. Se só tem esses R$2, vai comprar pão para os seus filhos. Deixa que Deus vai abrir o meu caminho. Agora, se você vê que sobrou R$1 e que pode me ajudar, vai na primeira lotérica, chegar lá e falar, deposita nessa conta aqui R$1 para o meu amigo Ronaldo Silva, para ele juntar e fazer a sua cirurgia. Aí sim, você estará me ajudando. Se você tem Facebook e lá no teu Facebook tem 1.000 pessoas, escolha 100 pessoas, amiga sua, que você acha que pode enviar através da minha conta R$1 para me ajudar a juntar R$10 mil para me fazer a minha cirurgia. Então, se eu tiver 100 amigos que eu tenho aqui no Facebook, 15 mil amigos, são 4 Facebook, do Portal, da TV Brejo, do G2, dos melhores do ano. Então, se você tem R$1, você depositar na conta poupança minha e pedir a mais 99 pessoas, seus amigos, para que também deposite R$1, então 100 pessoas com 100 amigos depositando R$1, vai dar R$100 para cada amigo. E esse 100 amigos vai dar os 10 mil. Vai dar para resolver o meu problema? Vai dar com R$1, você ajudou. A campanha do cofrinho. Que dá para solucionar o meu problema? Vai dar. Vai dar para fazer a minha cirurgia dia 5 de setembro? Vai dar, pessoal. Agora, só que nós temos que nos unir. Você que é meu amigo, que gosta de mim. Será possível que eu não tenha 1.000 amigos? Se 1.000 amigos, depositasse R$100, eu teria R$100 mil. Eu não iria me ajudar, não. Eu ia ajudar mais outras pessoas. Eu dividiria com todas as pessoas. Mas não é isso que eu quero. Eu estou precisando dos R$10 mil para fazer a cirurgia da minha vista. Que quando eu fecho essa, estou olhando, estou vendo só, tudo embaçado e tudo já meio escuro. Preciso da ajuda de vocês, pessoal? Preciso. Porque agora ainda estou. E amanhã? E depois do amanhã? Não sei. Me ajude, pessoal.
Você que tem um Facebook, e lá no teu Facebook tem 1.000 pessoas, tem 500 pessoas, tem 300 pessoas. Escolha 100 homens, 50 homens, 50 mulheres, ou se não, envie para todo mundo, pedindo R$1 para depositar naquela conta para ajudar o seu amigo Ronaldo Silva. Poxa, pessoal, é fácil. R$1. Eu tô doente, mas eu tenho aqui R$2 para comprar pão daqui a pouco. Vou separar R$1 e vai ficar guardado aqui no meu cofrinho. É difícil? Não é, não. Qualquer criança deve ter R$1. Qualquer pessoa deve ter R$1. Vocês acham melhor eu pedir R$1 para ajudar vocês ou pedir mais? Eu não tenho como pedir mais. Eu tenho que pedir R$1, porque eu tenho 15 mil amigos. Se esse amigo meu, cada um me desse R$1, eu ia fazer a cirurgia amanhã. Mas eu não tenho. Não tenho. Eu preciso de cada um de vocês. O cofrinho que eu enviei para cada um de vocês, vocês enviem esse cofrinho para 100 pessoas. Para 100 pessoas, amiga, depositar R$1. Então, 100 pessoas que eu enviei, essas 100 pessoas, tendo 100 amigos que também deu R$1, vai dar 10 mil reais. Certo? Aí sim. Tá aqui, Camargo, Douglas, Silva. Ronaldo, vou depositar mais de R$1 para te ajudar. E vou mandar para os meus amigos. Muito obrigado, meu amigo. Josinaldo Costa, vou depositar mais de R$1 para te ajudar. Então tá aí, pessoal. Várias pessoas vão ajudar com R$1. Porque quem é que vai com a lotérica lá com a pratinha, ó, deposito? Não, o cara vai chegar lá e vai dar 2, vai dar 3. Quanto que ele quiser para ajudar. Porque os outros que não ajudarem, e se você botar 3, vai ajudar 3 amigos seus. Os amigos meus que vão me ajudar com R$1, por favor, coloca aí no comentário para me ajudar, para que os outros coloquem também, deposite. Coloque aí, meus amigos. Eu vou depositar R$1 na tua conta amanhã, Ronaldo, para te ajudar a arrumar esse dinheiro para você fazer o mais rápido possível a cirurgia. Pessoal, eu não estou com vergonha de fazer isso, não. Eu não quero perder a minha visão. E eu preciso de vocês, que são pessoas amigas minhas, que desde que eu cheguei do Rio de Janeiro, eu estou aqui. Se fosse para pedir para outros amigos e pessoas, eu faria o mesmo. Eu vou ter vergonha de quê? De uma coisa, eu já enviei meu exame, está aí, ó. Os exames já estão no meu Facebook, na página minha, no meu perfil. Abram lá e vocês vão ver os exames. A diferença que está de uma vista para outra. Essa está com 100, essa com 0,75. Dr. Gilson Kumamoto aqui, ó. Eu vou ajudar. Muito obrigado, Dr. Gilson. Meu amigo. Médico também sabe a situação e o risco que é. Aí sabe por que, que essa cirurgia é cara? É como o médico falou, pessoal. É cara porque ele vai mexer com a minha retina. Ela é toda gelatinosa. É uma pelezinha pequenininha, que se não for um bom profissional, eu já saio da mesa cego, pessoal. Poxa, será que vocês não estão entendendo isso? São tantos amigos, artistas querem me ajudar. No próximo dia 26 de agosto, é um domingo, os convites já vão estar à venda no Rei dos Discos a partir de sábado, para poder ajudar os meus amigos artistas de Guarabira e da região do Brejo, Alexandre Carvalho, vários outros. Mas eu jurei que eu não vou chorar. Eu jurei a Deus, que ele está me dando tanta força. Ismar Mota, ex-coronel daqui de Guarabira. Vou te ajudar, Ronaldo. Muito obrigado. Josian Ian, americano. Aí, eu não entendo. E o Orfonai, deve ser, vou ajudar. Deus vai me ajudar. Deus vai tocar nos corações das pessoas.
sem dúvida alguma, eu vou ser ajudado. Vamos ver aqui o que meu amigo está dizendo aqui. Olha, pessoal, é lamentável, lamentável. Eu tenho mais de R$2.000 para receber do trabalho, das festas que eu fiz agora do São João, onde eu nem sabia que estava com um problema, e não recebi de quase ninguém. Se eu pudesse, esses prefeitos, meus amigos, pudessem ver essa minha parte, eu estaria já com um valor guardado e dependendo só da ajuda dos outros para entrar. Mas não ajuda mais, meus amigos. José Aurélio, prefeito da cidade de Pedro Reis, eu conto com a sua ajuda, com a sua contribuição. Eu te enviei o meu cofrinho também. As pessoas que querem e que vão me ajudar, com um depósito de R$1, eu quero que coloque aqui, eu vou ajudar, eu vou depositar, eu vou, para que todos os outros que não vão ver e também, pessoal, se incentivo em me ajudar. Por favor. O prefeito da cidade de Alagoinha já fez a parte dele, já me ajudou. Colocou um carro disponível na última terça-feira para que eu fosse para Natal fazer todos os exames. Um carro da prefeitura que me ajudou, ficou com o motorista 24 horas comigo lá até voltar. Me ajudou? Me ajudou. Meu muito obrigado, Jeová José. E se depender de me ajudar, eu enviei o cofrinho para ele, porque eu tenho certeza que ele vai ajudar. Wesley, tá aqui, mamãe vai depositar o dinheiro para você, o menino de 12 anos, ó, para te ajudar. Eu quero que vocês coloquem um comentário aí, Ronaldo, eu vou te ajudar, eu preciso de vocês para me agradecer a vocês amanhã. Ninguém é obrigado a nada. Agora, a gente somos obrigados. A gente somos obrigados. Quando a gente vê um irmão numa fase minha ou na fase de qualquer outra pessoa que esteja passando fase pior, que eu sei que tem pessoas no leito de hospital e outros que precisam de cirurgia e tal, como eu, mas estou sentindo na pele o que é morar numa casa sozinha, sem um parente nenhum, e ficar com esse problema na cabeça, sem uma pessoa bater na minha porta aqui agora e dizer, olá amigo, como vai? Nenhum vizinho. Talvez o vizinho não saiba. Deus vai abrir, vai tocar. Deus vai. Deus é maravilhoso. Poxa, se Deus vai tocar, Deus é Pai, Deus é infinito, Deus é amor, Deus é alegria. Não tenho vergonha de pedir a Deus nada. Meus amigos que estão entrando e me vendo agora, eu enviei um cofrinho para vocês. E enviei também o meu exame da minha visão, da cirurgia de retina que eu tenho que fazer urgente. A minha retina nos meus olhos foi descolada, está vazando. E eu preciso imediatamente recolocá-la no lugar, antes que seja tarde demais. E para isso, o médico está aí no exame, pediu para que seja urgente. Então eu peço a vocês que me ajude, que é uma cirurgia cara e eu estou desempregado e preciso. Se você quiser me ajudar com R$1, deposite na conta que está aí, poupança minha, na caixa, ou pessoal, e peça aos seus 100 amigos também para depositar. Agradeço desde já a ajuda. E Deus vai dar em dobro. R$1 Deus vai te dar. Porque Ele quer
porque Deus é maravilhoso. Não tenho, de forma alguma, vergonha nenhuma de fazer o que eu estou fazendo. Porque eu estou pedindo uma cura, uma causa justa que é para os meus olhos, que eu preciso fazer essa cirurgia. Se você quiser me ajudar, de todo o Brasil, de todo o mundo, me ajude. Deposite na conta no meu perfil de estado. Vereadora Yara Lipalitó, da cidade de Duas Estradas. Vou ajudar. Obrigado. Senhor meu Deus, Pai Todo-Poderoso, que és Criador desse universo maravilhoso. Neste momento, eu estou te implorando, estou te pedindo para tocar no coração de todos os meus amigos do Facebook, todos os meus amigos, vizinhos e familiares, para que eu possa, meu Deus, conseguir esse valor para marcar essa cirurgia, Senhor. Eu só posso marcar quando tiver esse valor em minha vida. Nesse momento, Senhor, estou te implorando, estou te pedindo para que o Senhor toque nesta minha visão e coloque a cura e o milagre, Senhor. Coloque para que todas as pessoas, todos os seres humanos, sintam o que eu estou sentindo, que neste momento que eu estou vendo a dificuldade que é, Senhor, da gente não ter um emprego, não ter um trabalho, não ter um dinheiro guardado para essa necessidade. Neste momento, eu quero agradecer ao Senhor por todas as maravilhas que o Senhor tem feito nesse mundo, apesar de todas as dificuldades nossas, seres humanos, não tem emprego, trabalho, nem nada. Mas eu peço, Senhor, para que neste momento eu tenha fé em Deus, e fé, muita fé no Senhor, que o Senhor fez o cego enxergar, o mudo falar e o morto ressuscitar. Que o Senhor vai me curar. E o Senhor vai tocar na cabeça dessas pessoas para que eles possam cada vez mais me ajudar a conseguir esse valor da minha cirurgia de retina nos meus olhos. Amém, Senhor. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós ao vosso reino, seja feita a nossa vontade, assim na terra como no céu, pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem nos ofendidos. E não os deixeis cair em tentação, mas livrai-me de todo o mal, Senhor. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito és o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Pai. Deposite, meus amigos, o cofrinho que eu enviei para vocês, apenas um real, que é o número da conta. O cofrinho é o número da conta. Envie para os seus amigos no Facebook esse cofrinho, para que eles também possam depositar e ajudar eu a conseguir o valor desejado. Muito obrigado. Que Deus abençoe a todos. E que Deus dá em dobro a vocês tudo aquilo que vocês estiverem fazendo por mim. Meu muito obrigado.